exercício pra você tocar de ouvido. Cante comigo. Canta comigo e seis e cinco. Onde está o campo harmônico? Um, dois, três, embaixo e quatro, cinco, seis. Um maior, dois menor, três menor, quatro maior, cinco maior e seis menor, junto com a música. Quatro e seis. Eu gravei um vídeo te explicando o que você tem que estudar para tocar violão de ouvido. É só você clicar nesse link que tá aqui embaixo.